Vamos lá, pais, amigos, bora puxar para os vossos atletas. Está a decorrer agora umas grandes finalidades. Vamos! Thank you.
esquerda. Ah!
Atenção, marca, Jorge, por dentro! Andrade, marca um, pega! Gabi, pega, Gabi, pega! Atenção, Jorge! Jorge, cabeça, cuidado! Não, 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 não,
Peter! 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 Aficia! Aficia! Thank you.
Abre o corpo para jogar. Bora. Isso, Bial. Isso. Thank you.
relaxa. Centro de gravidade baixo. Anda, tens que acompanhar o Pedro. Tens que acompanhar à frente dele, a bascular. Fica aí, Bruno, fica aí. Bora. Centro de gravidade baixo, Álvaro, anda. Baixa apoio. Anda, bora, bora, objetivo, Cacá, objetivo. Não estou a sair da posição, malta. Não estou a sair da posição. Thank you.
faz o mesmo exercício como não fizemos de manhã. Vamos dividir bolas do lado. Agora. Miguel. Thank you.
jogos. Campo 3, México, Benfica. Categoria Sub-12. Campo 4, Nacional, Leão Altivo. Categoria Sub-12. Olha a seta! Thank you.
Então acho que tenho que mandar um link novo. Hã? Tenho que mandar um link novo para a malta do Brasil. Malta, carnes, malas. Siga. Está uma confusão. André, é bom. Bora. Traz a bola, André. Tem a missa. Bora, André. Bola. Pedro. Thank you.
Thank you.